recompensa. Matar Esparta. Tem escudo. Corre agora. Sem esperança. Sem ficar. Para a gente. Tem que liberar um local para eu pousar. Chegando. Você matou um dos nossos! Mais sofrimento! Mais...
Sin pánico. No me mates. Mira, no espanto. Oh, mano, fiqui quieto. Sangue jogando, ataque sobre. Olha esse lugar. É tão cheio de monstros vindo matar a gente. Tem que liberar um local para eu pousar. Chegando. O corpo avançado está sob ataque. Demônios, caiu. Demônios! Vai! Matem o Spartan aí mesmo!